Mulher é jogada em fogueira pelo companheiro em São João do Triunfo. A Polícia Civil de São Mateus do Sul prestou atendimento inicial à vítima e acionou o SAMU para o socorro de urgência. Em seguida, o investigador da polícia, Ederson, solicitou apoio da Polícia Militar e prontamente se deslocaram até o local onde o suposto agressor se encontrava, realizando então a sua prisão em flagrante. As investigações preliminares indicam que a vítima teria sido empurrada e caído então em uma fogueira após uma discussão, sofrendo queimaduras de primeiro e segundo graus.